best days passes by, and most long for a place that they never find. I'm afraid I wake up when I die, and it is too late to climb any mountain. Time is up the ashes, the blood running through our core. It's best to not feel sorry when it's over. Fazer um almocinho bem básico, tá? E trazer pra mostrar pra vocês que eu tava cheia de vontade de comer um escondidinho de mandioca com carne moída, né? Quem não gosta, não é verdade? Se você gosta, deixa nos comentários pra me saber. E resolvi gravar tudo pra vocês, mostrando como faço o meu escondidinho. Mas pedindo a vocês já, antes de começar aqui a preparar o nosso almoço, já deixa aquele likezinho pra fortalecer. Se inscreva aqui embaixo no canal, ativa o sino de notificações, me siga lá no Instagram. O Instagram do Vinícius, da Memel, também fica lá na descrição do vídeo, pra quem quiser lá acompanhar também, tá bom? E não esqueça, gente, de compartilhar o vídeo com todos os seus amigos. Seu comentário é muito importante, como eu sempre falo, eu amo responder e ajuda muito no engajamento, tá bom? Sem muita enrolação, pro vídeo não ficar muito grande, vamos pôr a mão na massa. There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you're safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, com a empim, tá? Pra cozinhar. Vou começar a fazer a minha carnezinha moída, que não é uma regra, gente. Cada um faz a carne moída, né, como quiser. Eu gosto muito de usar muito tempero, né? Porque comida sem tempero não é legal, né, gente? Eu gosto de botar uma cebola. Cebola, filha! Cebola. Aí eu venho aqui com o meu alho. E venho também, gente, com um pouco de pimentão. Que eu gosto muito de pimentão na comida. Não sei se vocês gostam, né? Mas eu adoro. Ih, foi um pouquinho de salsinha junto. Não tem problema não. Vou botar pra poder fritar. Pra
poder botar a minha carnezinha. Take it slow, where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow, who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it slow. You don't know how. You say we're taking on water. Yeah, we're sinking now. You're looking all concerned, like we're gonna drown. But we both know how to swim. No worries, as we'll find out. Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it. Bom, meus amores, vou começar a montar, tá? Vou montar nessa travessinha aqui, oval. E acelerar o vídeo, né, gatas? Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it. There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. Pronto, meus amores, aqui tá pronto, tá? Agora eu vou levar no forno pra poder derreter essa mussarela e depois vou trazer pra vocês aqui como ficou essa delícia. Gente, olha como ficou bonito.
Agora é só botar no prato. Olha, vou colocar no prato pra vocês verem como é que ficou. Tá bom, meus amores? If I could lay down beside you, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would. Pronto, já botei aqui no prato. Ai, gente, só de olhar assim já me dá já uma imensa fome, né? Vou colocar só um tiquinho de feijão. Esse prato aqui é pra memel, tá? Então, gente, quem vai experimentar pra gente aqui? Memel! Aqui tá o papai dela. Fala, o suquinho de laranja. Você gosta? Vou soprar. Vamos, prova. Muito bom. Nem mastigou, já tá bom. Mastiga. Muito longe. Tá gostoso? Sim. Muito? Muito. Então faz assim pro pessoal. Deixa o like aí que tá muito bom. Larga isso, Gabi. He's thinking about you, not doing well. Don't know where you are, cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you're safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would. Bom, eu continuo por aqui dando comida a Mel, tá bom? O Mel falou que tá muito gostoso, né, Mel? Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo, tá bom, gente? Um videozinho bem simples e rápido. Como é o nosso dia a dia, gente, é isso que eu fiz hoje, tá bom? Não se importa com a baguncinha ali, porque a Mel, ela é desse jeito, gente. É bagunça o tempo todo. Eu arrumei agora, ela bagunça de novo, né, Memel? Tem que catar. Oi? Catar. É, tem que catar. Ela falou que tem que catar, né? E você deixou tudo espalhado. Depois você vai catar. Então, beijinho no coração de vocês. Manda beijo, Tuca. Fala, até o próximo vídeo. Não esqueça de se inscrever aqui embaixo, ativar o sino de notificações, compartilhar o vídeo com todos os seus amigos e comentar, porque seu comentário é muito importante, tá bom? Não esqueça também de nos seguir lá no Instagram, que vai estar passando aqui, também lá na descrição do vídeo, tá bom? Beijo no coração. Até o próximo vídeo.